Fala, guerreiros e guerreiras, sejam muito bem-vindos. Já chega destruindo o like, se inscrevendo no canal. Eu acabei de gravar um vídeo, né, aqui, agora, falando sobre o dia que uma das minhas alunas lá no Elite 1000, ela foi assaltada, né? Tentaram, na verdade, assaltar ela e eu saí correndo armado atrás do ladrão, né? E aí não acabei nem pegando o cara. E aí eu decidi gravar um outro vídeo aqui para trazer um papo um pouco mais sério para você que pensa em ser um militar e que um dia, né, certamente vai ter a possibilidade de ter o seu porte de arma de fogo, vai ter a sua arma lá, a sua pistola, para poder andar com ela aí, né, portar ela de forma logicamente velada para sua segurança e para proteger outras pessoas, né? O que acontece, cara? As pessoas às vezes pensam, né, eu percebo muito em quem não tem noção nenhuma de arma. As pessoas pensam que uma arma por si só, ela já traz segurança para a pessoa. Isso não é verdade. Andar armado, né? Se você anda armado com arma legal, né? Eu tô falando isso, lógico, não vai adiantar de nada se você não tiver a mentalidade correta. E qual que é a mentalidade correta? A mentalidade correta é a de estar sempre alerta, tá sempre atento. Quando você tá armado, você tá com uma responsabilidade a mais. Por quê? Você pode agir em sua defesa. Se for o caso, você pode agir para defender outras pessoas, né? Caso você veja algum crime acontecendo, tudo mais, tá certo? E uma outra coisa, a partir do momento que você está armado, você se torna um alvo, porque se um bandido percebe que você está armado, né, e passa pela cabeça dele que você é um policial, né, se ele pega você rendido, ou seja, antes de você sacar sua arma, ou enfim, você muito provavelmente vai morrer, você muito provavelmente vai se dar mal. Então não adianta nada andar armado, ter uma arma de fogo, se você não tiver a mentalidade correta. E tem algumas coisas bem básicas, né? Mas que muitas vezes a gente vê por aí as pessoas, né, policiais, militares, às vezes, fazendo errado, né? E lógico, eu não estou aqui para criticar ninguém, criticar nada, mas o fato é que quando você está armado, você não pode, não deve ingerir bebida alcoólica. Quando você está armado, você tem que ver, filtrar bem quais os locais que você vai frequentar. Afinal de contas, existem alguns lugares onde tem uma probabilidade maior de ter pessoas mal intencionadas e que poderiam fazer algo ao perceberem que você está armado, né? Quando você está armado, você tem que, inclusive, perceber como se posicionar nos ambientes. Se você está num bar, por exemplo, num restaurante, você não pode, de modo algum, sentar de costas para o caixa, de costas para a entrada. Você tem que procurar sentar de costas para uma parede, tá certo? De modo que você tenha uma visão ampla ali sobre todo o ambiente, para que você tenha tempo, caso seja necessária alguma reação sua, para que você tenha tempo de reagir de uma forma adequada. Porque muitas vezes o que causa a morte do militar, ou o acidente ali, ou o fato dele não conseguir reagir, é porque ele não teve tempo suficiente para pensar nessa reação. Não é só sacar uma arma e sair mostrando a arma que você vai resolver a situação, não, cara. Tá certo? Então, não adianta nada você ter essa arma de fogo, tá de posse dessa arma e você não ter a mentalidade correta, tá bom? Por isso que portar uma arma de fogo na rua, no meu entendimento, é algo bem sério. Tá? Uma posse de arma, você ter uma arma em casa para defender a sua casa, é, na minha opinião, uma coisa mais simples, tá? Eu espero que você entenda o que eu quero dizer, mas é algo mais simples, taticamente falando, porque você ali vai ter aquela arma, mas ali é um ambiente mais controlado. Você controla quem entra na sua casa, lógico, sua casa pode ser invadida, mas você controla quem entra na sua casa, você controla as ocasiões que existem na sua casa. Agora, quando você está com uma arma de fogo na rua, é totalmente diferente. Você pode se submeter a uma situação que nem passava pela sua cabeça. Você pode estar dentro de uma igreja e alguém entrar na igreja atirando. Então nem passava pela sua cabeça que isso poderia acontecer, mas isso pode acontecer. E aí, quando você está com arma de fogo, você tem uma responsabilidade a mais do que aquela pessoa que não está armada. Então por isso que é tão importante essa questão do treinamento, da mentalidade correta, da responsabilidade. Então você, futuro militar, futuro policial, quando tiver essa possibilidade, e eu espero que você tenha essa possibilidade, porque uma pessoa de bem armada é algo bom para a sociedade. Então, quando você tiver essa possibilidade, que você pense sobre esses pontos, que você procure se adestrar, não só no tiro, mas no posicionamento correto, né, na postura correta, quero dizer, né, na postura correta,
que você vai ter estando armado nos ambientes que você vai frequentar. Beleza? Então, espero que esse vídeo aí tenha feito sentido para você. Deixa aqui nos comentários algo que você, de repente, tenha a compartilhar sobre esse tema. Se você, de repente, é um militar, tem porte de arma de fogo, deixa aqui abaixo alguma situação que, porventura, já aconteceu. E vamos debater e compartilhar um pouco mais sobre esse tema. Beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus. Não esquece de se inscrever no canal. Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.